nós somos o grupo Startup Live, eu sou o Tessoso. Esse daqui é o Bruno André, esse aqui é o Marfil, esse é o Lugato, esse aqui é o Maomê. Então salve aí pra 3 de agosto. Pode crer. Vamos dar um salve aí pros caras lá, alemão, o Daniel, os caras de Minas, Caterina, Letícia Lopes, pro Gabriel Gira Solteira. Vou dar um salve pro Silva, pro Gui Ritz, pro Fábio, pro Cabo na casa. Eu queria mandar um salve aí pro Raio e pra turma lá com a TV. Você veja bastante macaco. Pra Giane também. Pra Giane que tá filmando. Thank you.